Seu nome é Mário? Sim! Muito bem, Mário. Que bom, né? Tá que bom, tá? Viverá aventuras emocionantes e passará por um momento difícil. Tudo isso é muito mais satisfatório. Diz, pra quem não sabe, vou ter um Wii. Mas é meio caro, então, né? Eu já tenho uns jogos de Wii. Procurando, ou que fez esse mod, vai ter que ir arrumar, hein? Sim. Investigação, tem uma montanha de trabalho. Ah, já sei.
poderia jogar fama, faço assim, escolha um Pokémon só. Qual é a missão? Tá. Temos um Chikorita, um Pokémon de tipo planta, que eu não gosto. Na verdade, eu já tenho um Pokémon de planta nas minhas opções, garotas. Temos o Todido, um Pokémon tipo d'água. Temos o Cyndaquil, o Pokémon de tipo fogo. E Onidonite, Salamangue, um sorvete colorido, escolhido por você. Cyndaquil. Meu favorito, eu adoro o Pokémon de fogo. Sim! Pokémon. Mario ganhou um Cyndaquil do professor. Quer colocar uma pilha no cima? Tem. Não. Eu vou fazer uma jogatina sem apelido. Antes eu costumava dar apelido pro Pokémon, mas acho que isso que do outro lado não demora muito você estar bem. Então assim, vai até a casa do Pokémon e no caso do Pokémon. Eu não posso jogar com alguma coisa. Antes eu amo de fazer isso. Eu não que leva contigo ainda não é forte. Muito forte, poderia ter comido. Em todo caso, tá pedido, é conveniente que você dê esse postão rapidinho. Agora obrigado, agora bora. Agora podemos continuar com o vídeo. Ah, não, de novo. Mario, o professor te deu um Cyndaquil. Que bom, é um Pokémon genial esse Devaldo. Por que o Devaldo tem que ganhar demais cada vez mais carinho? Não, pera, não, cadê a voz? Cada vez mais carinho, nem lembra. Tinha só virou para falar com os primeiros em fome. Já sei, deveria ir pela moção da tua mãe, vá logo. Eu não quero, eu não quero. Ah, tá, vamos caçar esse Pokémon pra essa vibe. Caralho, que bom que morre esse fofo. Gente, não foi pra lutar, não. É que a gente fica. Oh, isso é uma semana vaza. Você é uma pessoa confia em você, né? Se fosse um celular, parça. Pokémon Gear, Pokégear. Não para de deixar umas coisas. Qualquer negócio pra quem? O burro não tem. Pode usar o Pokégear para chamar o seu telefone. Sabe como faz? Sim. Ele não vai tocar no meio do meu telefone. Não precisa ficar parada. Não precisa ficar com a vestida. Só que aqui. Fala, ah, Jesus amado, finalmente essa menina parou. Da primavera. Ah, porra. Ei! Tá, agora chamar. E
Não, a gente não consegue as pokébolas logo de cara. Tem que fazer algo primeiro pra pegá-las. Eu posso simplesmente usar meu dedo. Tá crítico. Tem que ir pra cá. Ah, eu odeio arbustos. Tá me forçando, né, Diego? Smoke screen, nossa, que cara, meu irmão. Ufa, não vi pra cá. Cereja. Já começou faz pouco tempo, né? Você comentou no meu nome. Desculpa, por favor. Eu não tinha, né? Oh, desculpa, eu disse que você não tem esportivo, será um mesmo. E só sendo Pokémon aqui, porque os Pokémon estão muito doidos. Isso é uma loja de Pokémon. Ah, Pokémon só é capturar Pokémon. Essa loja tem muitas outras coisas. Só que eu que não consegue, cara. Eu sei que você não consegue comprar.
A rota. A rota tem por aqui. Mas não tô indo. Isso com seus queridos Pokémon. Ele diz: seguindo por aqui, fica a casa do seu Pokémon. Como ele vê isso? É uma água do Pokémon. Esta é a minha casa. Puta, me seguindo todo o tempo, gente. Então, se eu tiver medo, o que é isso aqui? Eu já tenho meus filhos novos. Mário recebeu um par de tênis esportivos. É de que tênis seguir? Não se pode correr tocando tênis esportivos na tela tátil. Também pode correr se eu tenho apertado o botão B. Tá, agora podemos correr. Só que como pelo meme, eu vou ir lá no centro do Pokémon. Parece. Você vê que eu estou incansável. Ok, bora lá! Uhul! Ah! Ah, tinha esquecido de derrubar o mapa. O dia colocou um cartão no mapa. Um cartão no mapa. Que coisa. O Bruno Mano pode consultar o mapa um pouquinho. Bora lá! Ah, não! Já um pezinho. Um carta pião nesse Pokémon. Só que eu não consigo capturar ele ainda. Olha. Ó, Pokéball. Tem nada! Tem nada nessa porra! Bora lá! Crítico! Vá, pessoal. Eu vi esse negócio. Eu posso pegar aqui. Não!
like, né? Encurtar. Antídoto. Ah, veneno. Tuto Pokémon. Olha que legal, cara. Eu nunca vi isso antes. Nossa, porque não... Copa! Podia furar o negócio. Use tackle. Sei lá como se fala essa merda. É aqui! É na casa! Me casita! Olha o professor Carvalho ali. Muito bom, você deve ser seu. Nessa animação, quem mandou a carta para o professor Elma? Opa. Iris! I'm the one fighting for! Não, I'm a fighting for! Você não deu a referência? Mega Man X4. Alguma vez abriu isso? Não deu a professor, é um saco. Mano, é toda uma eminência que não consegui aceitar a minha vida. Eu tô falando com o professor. Carvalho. Eu fiquei estranho. Uma vez que eu tenho Pokémon, eu sou caro.
Ah, meu Deus, então não sei se eu posso ter uma investigação. É, exato. Mario recebeu um Pokémon. Vai acontecer tudo com o Pokémon de poder que faz o Pokémon. Tem um Pokémon. Agora, já respondi. O Pokémon de 26 anos. Mario tem um pressentimento de que não faremos a nossa vida. Mas assim, já tirando o nome de uma cadeira que foi. Tá, ele foi embora, beleza. Podemos virar ele. Agora é só correr pra. Pessoal, não. Olá, Mario. Um desastre. Sim, sim, é terrível. O que eu faço aqui? Ah, não. Aí, que. Bem, pra quem se pergunta o que aconteceu, um Pokémon foi roubado. Porque lá no começo tem um cara ali. Um cara. Na janela. Eu não mencionei isso. Mas eu não mostrei, mas eu posso mostrar. É pro. Vamos lá. Ali é ele! Ladrão! Não sei quem não conseguiu uma batalha, né? Que deixa eu pegar. Pô, não fez nada que ele Bem, dependendo do Pokémon que você pegar, ele vai pegar sua fraqueza. Por exemplo, se você pegar um Pokémon de planta. Ele vai pegar um Pokémon de fogo, que é o Sinapio. E se você pegar o de fogo, ele vai pegar o Totodito, como ali. E se você pegar o de água, ele provavelmente pega o de planta. Eu acho. Não sei. Bem, eu tenho tanto fogo, é fraqueza de água. Bom. Então, vou ter que ir para o ponto. Leo. Eu também tenho um beijo. Você está. Ah, não está descendo. É, você está indo bem para alguém fraco, ele disse. Ai. Garotei, chutão. Não posso ver. Eita, pega! 70, meu. 70. Desculpa. Você venceu desse. Você está feliz. Você está feliz? Eu ganhei 500 de manga pra você. É mesmo? Eu ouvi teu nome. Ele é isso, eu não sei.
você ver meu nome. É, o Gui que tem. Só que a gente não viu o nome mesmo, a gente deu o nome mesmo. É como se a gente inventasse o nome. Ah, merda! Sai na minha frente! O professor quer me... Isso! Oh. É o lado do... Meu Deus! Espera, senhor! Não tem nada a ver com o rombo! Eu vi lá tipo um cabelo vermelho! É, disse que você batalhou com ele. Deve ser um tipo bastante forte. Não, não saberia dizer como se chama. Como se chama esse garoto? Pera, vou botar um nome aqui e já volto. Serve? É, não, mas... Glitch? Mario? Não. Não, não vou fazer isso com meu amigo, desculpa. João! João! João é o nome dele. Bem, então o nome do suspeito é João? Sim! Agora que eu tô com... Agora tem que ficar pensando onde que eu tô. Vamos agora. Ele é ruivo. Ele disse que sabe que ele é ruivo. Não, menos... Menos mal que você não tinha aqui no... Foi de você, Mário. Bem... Logo nos vemos. É ela que vai nos dar os pokébolas. Mário, que desgraça. Vamos embora, além de descoberta do seu pokémon. Agora... Mara, agora deu o professor. Que isso? Parece um lobo, né? Parece que nunca vi chamando essa carta de pegar. De qualquer forma, já é o costume que o Pokémon, o seu Pokémon siga armando no laboratório com coisas tão banais como se provar essa cor. Embora já podemos dar por finalizar. Não tem não vai dar isso aqui. O professor Carvalho te deu uma Pokédex, mano. É sério? Isso é estupendo. O professor Arca tem um nome pra você, ó. Meu potencial de treinador. Ai, velho. Eu não era isso porque era um jogador Pokémon, mas. A verdade é que resulta bastante interessante. Também, desde que o Pokémon que te dei, você começou a entrar muito bem. Acho que poderia ter essa mensagem, se conseguir fazer assim, mas eu acho que você deu uma andada com o Pokémon, gente. É, vou ter que ir para outra cidade para poder pegar esse mesmo. Bem, pessoal, esse foi o vídeo. Meio longo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Não se esqueça de se inscrever no canal. Até mais e valeu!